Aqui gameplay desse jogão do Xbox One, que é o Rogério do RP Gameplays. Então vamos continuar. A gente parou nessa parte aqui, né? A gente ia jogar com o Paul. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui que tem que fazer. Dá pra dar uma olhada aqui no. O regulador do campo de Cronon, a medida de resposta que o William tanto ama, ela precisa ser protegida, custe o que custar. O protocolo salva-vidas depende dela. Medida protetiva, né? Acho que é isso. E o cara aqui não tá muito bem, não, hein? Tá meio. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Dá pra arrumar os pontos dele também ou não? Tá, não. Dele não dá pra arrumar. É só do Jack. Então vamos lá, vamos ver o que é para fazer aqui. Tá, aí vai para cá. O RCC já está protegido. Ah, senhor Sirene, vim ao seu escritório. Daqui a pouco eu chego. Desligando. Esse soldado não faz ideia do quanto eu tô próximo do fim. Não tenho medo da morte. Tenho medo de virar o inimigo. E do que isso significaria para mim e para o plano. Consigo até sentir isso infestando meus pensamentos. É, o cara aqui não tá muito bem não, né? Mas é pra ir no escritório do povo. Tá um pouco longe, hein? Por aqui. Não, não é por aqui. Nossa, o cara tá ruim mesmo. Não sei mais em quem posso confiar. A Sofia Amaral. Ela queria ativar o protocolo salva-vidas antes da hora. Ela quer sabotar minha operação. Vai saber o que ela contou pro Jack. Vai saber há quanto tempo ela conspira contra mim. Senhor? Já vou falar com você. Pera aí, tô errado? Não, tá certo. Pra subir. Relatório. Senhor, você mandou a gente vasculhar o laboratório demolido. Os seus tratamentos foram destruídos, mas sobrou um. Parece que a embalagem está quebrada, mas não achamos mais nada. O tratamento está aqui, para quando você estiver pronto. Quem quiser ver aí, como eu sempre falo, né? Dá uma pausada no vídeo aí, porque não tem como eu ficar olhando, né? Os arquivos ficam, senão a gravação fica muito grande. Pra me fazer aqui, pra mim. Aí eu olhei no computador. Dos meus tratamentos, mas ele foi danificado. É seguro utilizá-lo? Senhor? Não entendi. Ou é uma armadilha? Outra traição? O tratamento me deixará mais fraco. É isso que eles querem? Será que posso confiar em algum deles?
Ah, segure para mostrar controle, vamos ver. Não sou um traidor. Somos iguais agora. E preciso da sua ajuda. Posso me concentrar na missão. No protocolo salva-vidas. Ir até o final da história. Ainda tenho alguns aliados confiáveis. Você precisa entender que não vai me afastar do RCC. É sua última chance de ir embora, Joyce. Liam Burke. Ele lutaria para defender a gente, para atrasar o Jack. Talvez o plano ainda dê certo. Todos vocês me traíram. Garantiram a minha derrocada. E agora... farei o mesmo com vocês. Meu mundo será a renovação. Meu mundo conhecerá o equilíbrio. Caos. Tá dando errado. Eles estão conspirando contra mim. Estão lutando entre si. Você precisa ir até o escritório do Serene. Ele tem acesso direto ao RCC. Beleza? Se o Joyce consertar a ruptura, ele conserta o mundo e vai todo mundo feliz pra casa. Charlie Wincott. Mais um com a cabeça fraca. Um traidor que foi pro lado do Jack. Posso fazer eles sofrerem. Todos eles. Ah, pessoal, essas partes aqui eu gosto tanto, viu? Vamos lá, Serene luta para manter seu racional em último esforço para completar seu plano. Serene para de lutar contra sua síndrome de Crono, ele perde a fé em seus planos e na Mornar. Ah, pessoal, aí fica difícil, hein? Eu também não posso ficar querendo que o cara se rende aqui, né? Eita, não, rendição ao controle. Tá, mas eu quero que o meu personagem lá ganhe, né? Tá, eu vou escolher essa daqui. Não sei se é a melhor, mas... Senhor, tudo bem com você? Quem mandou você fazer isso? Senhor, você mandou analisar o laboratório do Dr. Kim para achar o que desse... Você tá a serviço de quem? Do senhor! Mentiroso! Puta que pariu! Oh-oh. Eu acho que eu deixei o cara irritado. Não. Qualquer um. Poderia ser qualquer um. Preciso tomar cuidado. Piscina de Bradbury. É, 40% só, né? Não sei qual que condou com o outro, né? E vamos ver mais sério. Está instável. E quanto aos meus tratamentos? Ele desencadeou uma catástrofe. O campo de Joyce pode implodir dentro de 8 horas. Tem a chance de consertá-la, mas prefere não fazer isso. Ele prefere deixar as coisas acabarem. E é aí que nós entramos. Faltam 5 minutos, Sr. Red. Eu vim libertar você, meu amigo. Está na hora de você se juntar aos outros, de retornar ao infinito. Mas o que me incomoda é quem os colocou no laboratório do Kim. Ela fez uma visita minutos antes da explosão. Eu preciso que a encontrem agora. Lee? Ah!
Tem informações sobre o Martin Hedge. Eu quero ele preso imediatamente. Não. Não! Infelizmente, não temos tempo. Eu preciso acordar minha família. Sua família não será necessária. Depois que os níveis de Cronum chegassem ao ponto crítico, eu sabia que não daria ouvidos a mim. A máquina do William. Eu vi a original. A máquina do William. Eu vi a original. Tive a oportunidade de examinar a interface principal. Olha só pra você. Precisa dos tratamentos.
teve essa. Caralho! Vai logo, Fiona! Atende, atende, atende! Vai logo, vai logo! Vai logo, atende! Atende! Bert, eu não sei se pode me ouvir, mas aqui é Fiona. Eu preciso de ajuda, me escuta. Bert, aqui é Fiona. Você tá na escuta? Bert, não deu certo. Me desculpa. Eu não encontrei o protocolo. Fiona Miller. Sim, sim, é ela. Aqui é o Jack Joyce. A Beth me falou que estão juntas. Você pode ser minha última aliada. O que aconteceu? Serene. Oh, não. Eu não pude fazer nada. Mas Fiona, uma coisa nós podemos fazer. Preciso encontrar algo que o Will chamava de medida de resposta. Tem 12 lados, pequeno e metálico. Como uma bola de futebol. O RCC. O quê? O regulador de campo de Cronon é a medida de resposta. Então ele pode consertar a ruptura.
Precisamos conversar. Olha, eu tava errada, tá bom? O Jack Joyce, nós... Ele consegue usar o RCC para consertar a ruptura. Temos que levar o aparelho até ele. O RCC é o que está energizando esse lugar, Fiona. É, eu sei, mas eu falei com ele. Eu falei com o Jack Joyce. Ele precisava disso. Se você deixar o Joyce usar o RCC, será o fim do salva-vidas. Não, escuta, não é. Olha, isso essas é... pessoas aqui vão achar a solução, vão consertar a ruptura. É isso essas que você pessoas, queria, não é? Essas pessoas, isso é a Monarch, tá bom? Foram eles que nos colocaram nessa. Você acha que eles dão a mínima pra nós? Você sabe o que tá me pedindo, né? Qual é o plano quando chegarmos à Monarch? Precisamos encontrar uma entrada para o salva-vidas. Leon, o que você está fazendo? Para! Jack, sabemos onde o RCC está, mas... Jack, aqui é o Charlie. Escuta, está no topo da torre da Monarch. Siga as minhas instruções. Exatamente. Jack. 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 Fiona, Jack. Para. Não, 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 não. Aquela área lá em cima é protegida demais. Ele não vai conseguir entrar lá. Ei, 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 espera. Espera. Eu preciso terminar isso. Eu sei. Mas sou eu que tenho que ir. As defesas do RCC. Ele nunca vai conseguir passar por ela sozinho. Só eu consigo. Olha, você tem que ficar aqui. Você seria realmente útil. Eu sou um peso morto. Sou só um chaveiro de luxo. Por que você não deixa outra pessoa salvar o mundo? Tá bom, Eloy? Todo mundo precisa de TI, Charlie. Vai se foder. Ei, Charlie. Gostei do encontro. Eu sei. Meus amigos, nossa guerra está acontecendo. Chegou a hora de lutar pelo nosso lugar nessa existência. Meus inimigos, alguns deles revelaram sua identidade, outros ainda estão por aí. E quando penso em todos vocês, penso em um exército. Um exército. Fantasma 6, estamos na escada K. Onde você está? Meu pai. Traíram, causaram a minha queda. Agora farei o mesmo com vocês. A raça humana será vitoriosa. Merda! Eita! 3
vezes você me fudeu. Eu sei, isso deita é o que parece, mas não é. No chão. Olha, eu sou um covarde, tá? Eu tenho que salvar a minha pele, porque... Quem mais vai fazer isso, hein? Mas o que eu tô fazendo agora? Pra onde eu tô indo? Não se trata de mim. Você disse que nos colocaria na lista. Eu sei que foi isso que eu disse, mas os... Essa lista, Charlie! Pode consertar a ruptura! Está ficando sem palavras, Charlie. Liam... É com isso que você se importa, né? Não é? É por isso que você está fazendo isso, né? Foi por isso que largou tudo, pela sua família. E pra quê? Pra poder criar seus filhos num porão de luxo? Porque é isso que o salva-vidas vai ser. O Serene ficou maluco. Se o salva-vidas fosse a resposta, não acha que eu estaria lá? Tudo está acabando. Olha só, ouvi esse cara. E os meus inimigos vão cair. Tá, todos tudo bem? Eles. Ei, tá bom, mamãe. Olha, se o Joyce consertar a ruptura, ele conserta o mundo. Todos nós vamos pra casa. Mas eu tenho que ajudar ele e não posso fazer isso se você me matar. Essa é a minha missão. Revelaram sua identidade. Outros ainda estão por aí. Se estiver errado sobre isso... Não se preocupa. Eu atiro em mim mesmo. Então tira o colete. Já entendi. A gente tem problemas de confiança. Tanto faz. Um exército com... o poder de provar ao mundo que é possível seguir esse caminho, vocês podem vencer. É isso aí. Me parece ser o RCC. Liam. Larga isso. Pode abrir. Eu não posso. Entenda uma coisa, Charlie. Este mundo que conhece, este mundo está acabando. Mas o fim de um mundo é só o começo de outro. E meu mundo será de renovação. Meu mundo conhecerá o equilíbrio. Tá, deixa eu ver. Deixa eu ver o que eu posso fazer por você. Você poderia... Ah!
Para, para! Eu preciso que guarde suas forças. Me desculpa, me desculpa. Tá tudo bem. Eu fiz isso pela gente. Eu fiz isso pela gente. Eu fiz pela gente. Eu sabia que poderíamos ser. E eu sabia que era egoísmo, não, mas... Não faz isso. Não faz eu só isso. Me arrependo por não ter te convidado antes para sair. Vamos tentar de novo. Você tá bem? Tô. Obrigado. Ai, merda. Merda. Anda. Não consigo desligar. Não é melhor a gente ir? Hã? Não. Tem que ter um jeito. Tem que ter um jeito. Tem que ter um jeito. A roupa. Ela é a prova de lapsos. O quê? Tenho que ajudar o Jack Joyce. Ei, vem aqui. Qual é o seu nome? Emily. Emily o quê? Burke? É, Emily Burke. Tá bom. Tô colocando o seu nome na lista. Pra salvar vidas. Olha só. Você vai pegar o elevador e descer até lá embaixo. Você vai saber o que é quando ver. Tá. Tudo bem? Entendi. Quando chegar lá embaixo, quero que você encontre a Fiona Miller pra mim, tá? Você pode fazer isso? Sim. Conta a ela o que aconteceu aqui. Diga a ela que esse mundo é um lugar estranho. E que sempre vão precisar de pessoas como ela. Para ajudar a entender tudo.
e que vou ajudar a resolver tudo. Ajudá-lo a seguir em frente. Diga que eu finalmente sinto uma conexão. Eita, pessoal, hein? Gostei, hein? Caramba. Muito bom mesmo, viu, gente? Como eu falei, não sei por que, que tem um pessoal que não gosta dessa parte da série, viu? Mas é muito bom mesmo. Então, pessoal, a gente vai ficando por aqui. Até a próxima parte.